Nell Assassin, Nelson Duarte, a.k.a. Sr. Alfaiate. Sou DJ, produtor, scratcher, é isso. As influências que a minha música tem são as influências da minha família. Vem da música cabo-verdiana, vem de muitas outras coisas. Minha música é fusão. A maioria dos meus discos é de soul, funk, hip-hop, alguma música eletrónica, old school, grime, dubstep, two-step, garage, sei lá, por aí. Eu sinto ir para as máquinas para produzir sem intenções nenhumas. Vou e faço exatamente o que o meu subconsciente disser. O meu processo criativo é pratos, computador, talvez, depois MPC. Por acaso até não tem começo, estás a ver? Eu posso começar aqui, aqui, ali, mas a base é um bocado dos pratos porque, sei lá, sinto-me à vontade de sacar samples, é mais real time, às vezes voz, mas nunca começo na MPC, sei lá, muito raro. O primeiro projeto que vai sair é um projeto muito instrumental, mais focado na produção, vai contar com a participação de muitos músicos, vai estar em breve, vai ser uma edição especial limitada. Vão sair vários formatos e um deles é exatamente a cassete e acho que tinha tudo a ver. O photoshoot foi uma coisa simples, o mais eu possível. Vou dar um exemplo do carro que me levou a fazer tudo, a conseguir viajar daqui para ali, gravar, fazer isto ou aquilo em PC do amigo, em casa do Ruas, whatever. Como eu estava a dizer há bocado, vai ser uma edição especial. Vão sair vários formatos e um deles é exatamente a cassete e acho que tinha tudo a ver. It's just like that as we proceed.